De manhã eu chego e a primeira coisa que eu falo para ele: bom dia e vamos seguir a viagem. Muito longe minha casa da escola e aí facilita a vida também. Eu moro bem longe, né? Ia ser muita caminhada. Sair daqui do bairro e vai até a escola com segurança, sai da escola até o bairro de novo com segurança. A preocupação maior seria o trânsito, né? Então, a gente tem que sempre ir devagar. É muito bom porque tem muitas crianças que moram longe da escola. Às vezes, né, são pequenos, é horário de sol, às vezes chuva, né? Às vezes tem uns que atravessam avenidas. Deixa na porta da escola, então você sabe que não vai acontecer nada. Não tem perigo de atropelar. Eles têm uma carteirinha que eles têm que apresentar. A gente vem conversando, vem tirando foto, ouvindo música. A gente tem um controle na entrada deles, na saída, para ver se realmente eles estão indo na escola, né? Se eles estão indo e voltando. Tudo que se passa dentro do ônibus, a escola é comunicado e a empresa também. Antes de sair da garagem, o motorista tem um checklist. O passageiro tem que estar com o cinto em dia, com a manutenção tudo em dia, porque ele tem o conforto. O motorista ele tem o tacógrafo que limita a velocidade que ele está na via. Nossa velocidade é em torno de 40 km por hora. Eu tenho transporte, essa van que vem, ajuda muito, porque senão aí eu tenho que ir de ônibus. E é ruim ir de ônibus. Eu acho que se não tivesse transporte, ela não iria para a escola, porque era mais complicado para levar de ônibus, que não ia ter como ir de ônibus. O cadeirante tem toda a segurança da cadeira ser travada, o elevador ele é verificado diariamente para não haver pane na hora da remoção do cadeirante. A gente aprende a transportar eles, colocar na van, tirar, ver se eles têm algum problema de saúde, procura saber com a família, se eles tomam remédio. Nós não temos pressa, atenciosamente, sempre atento, o horário, conhecer a família, que é fundamental. A gente se sente como pai, como responsável, porque no momento que ela está aqui, a responsabilidade é nossa. Cada horário é uma criança, então a criança vai sozinha. Aí eu chego na escola, ela desce, abre, pede para abrir o portão, a gente entra. Aí eu fico lá até a minha cuidadora chegar. Eu, como mãe, eu ficaria tranquila em casa sabendo que tem uma segurança para os filhos. Estou feliz. E ela também.